No ano passado, eu lancei um projeto de lei na Câmara Federal, de número 5746, que é justamente um projeto de lei que permite a reeleição dos conselheiros tutelares para quantos mandatos ele quiser ou que o povo o aprovar. É preciso que o ECA seja colocado em prática em defesa das crianças e adolescentes. Eu fico me perguntando como é que tem gente que tem a capacidade de ver uma criança e fazer um mal a uma criança, de ver uma criança indefesa e ter aquela maldade no coração de praticar um ato, principalmente de abuso com a criança ou com a adolescente. Nós não reconhecemos turismo sexual como turismo. Turista que vai para qualquer cidade do país ou do mundo e que busca crianças e adolescentes para a prática sexual, ele não é turista, ele é criminoso e tem que ir para a cadeia.